Olá, meninos e meninas! Sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal. E hoje eu vou estar ensinando vocês passo a passo de como está fazendo essa meia. E olha só, dá para fazer vários tamanhos, várias cores. Ela é bem facinho de fazer no tear aí circular, tá? Então, bora aprender? E para estar fazendo aqui essa meia, vamos aqui para os materiais, tá? Vou estar utilizando aqui esse tear circular que eu comprei na Daiso. Comprei na loja física deles mesmo, paguei R$ 9,90. Vem já esse tearzinho aqui e essa agulha para auxiliar, mas vocês podem estar utilizando o tear circular que vocês têm aí em casa. Esse daqui é de 18 pinos, tá? Inclusive, eu acho tão bonitinho, eu não sei se vai dar para vocês ver aí, mas tem o número 18 bem aqui. Quer ver? Eu vou mostrar para vocês. Eu não sei se dá para ver. Ó, aqui, ó. Tem o número 18, ou seja, ele vai do 1 até o 18. Eu acho muito legal, porque aí ele já vem mostrando, né, a quantidade aí de pontos. Mas podem também fazer com o número 22, 23, porque tem alguns tear que são número ímpares, né? Então eu vou estar fazendo com esse daqui. Em questão da lã, tô usando aqui essas duas lãs molete, porque eu vou estar usando dois fios junto, que é para poder sair bem grossa desse jeito aqui. É aqui a molete, tô usando essas duas lãs aqui de 100 gramas, mas vocês podem estar também utilizando duas de 50 gramas, porque dá perfeitamente, ó. Eu abri elas juntinhas no mesmo momento e fiz já um pezinho aqui de meia, ó. Sobrou bastante, ixi, ainda vai sobrar aí, dá para muitas e muitas meias, tá? É, olha aqui, ó, ela é de 500 tecs. E a cor dela é búfalo, tá? Para quem tiver alguma dúvida aí, é da cor aqui mesclada. Mas vocês podem usar aí o mesclado que vocês tiverem, né? Isso é indiferente. E vou mostrar também para vocês, vou dar aí uma dica de como tá saindo assim, ó, certinho, mesmo ela sendo mesclada. Olha, ela saiu praticamente bem certinha. Vou estar ensinando vocês como está fazendo isso. Bom, então vamos lá. Eu tô aqui com a linha das duas, ó. Essa daqui, ó, tá saindo dessa lã. E essa outra tá vindo dessa aqui, tá vendo, ó? Então, o que que nós vamos fazer? Vamos ajuntar cor com cor, tá? Ó, que nem esse daqui começa vermelho, então já não dá, porque esse daqui, ó, começa com azul. Então, ó, vocês estão vendo aqui a parte do vermelho e do azul? Então, é o que eu vou fazer. Eu vou procurar o vermelho com o azul. Ó, aqui, ó, o vermelho com o azul. Então, eu vou juntar uma pontinha com a outra. Ó. Vou cortar aqui, essa parte já tiro fora. Vamos verificar se tá tudo certo. Ó, tá vendo, ó? Ela igualou. Não vai ser 100%, mas igualou. Ó. Aqui já deu uma diferença. Super normal, né? Não tem jeito. Isso não tem jeito. Deixa eu ver. Aqui, ó. Elas estão bem igualáveis, na verdade, né? Algumas estão um pouquinho maior, outras menores. Mas é isso. Então, já igualamos as cores. Vamos estar pegando aqui o nosso tear circular. E vamos estar aqui, ó, colocando um nozinho. Ó, tá vendo essa parte aqui? Vocês escolhem ou esse, né? Então, no caso aqui, ó, esse é o número 1 aqui do nosso tear circular. Então, eu vou colocar o meu lacinho aqui. Faço dessa forma, mas vocês podem estar amarrando aí do jeito que vocês acharem melhor. Então, aqui já começamos com um nó. Agora, vamos estar fazendo o início aí do nosso trabalho, antes de eu começar a barra, tá? Então, eu só vou, ó, circular dessa maneira em todos os pontos, tá vendo? Somente isso, até o momento.
Fiz aqui em todos, tá vendo? Vou abaixar todos os pontos aqui, ó. A gente abaixa todos. Dessa maneira aqui. Tá vendo? Agora eu vou fazer isso mais uma vez, de novo, ó. Lembrando que esse aqui é o número 1 do nosso trabalho. Então, ele começa aqui. Se vocês tiverem um tear que tem esse pininho aqui fora, já ajuda bastante, bastante. Se não tiver, vocês peguem e pintam o de vocês aqui embaixo, que vocês vão saber que esse aqui sempre é o número 1, né? Que ajuda bastante. Então, agora nós vamos fazer de novo, ó. A mesma coisa. Vamos passar aqui em todos eles dessa mesma forma que eu estou fazendo aqui. Passei em todos, tá vendo? Agora aqui com o auxílio da minha agulha, vou pegar, ó, esse ponto e vou passar por cima desse outro, tá vendo? Fiz esse aqui, o último, primeiro, para mim não ficar mais segurando essa linha, que facilita muito. Então, aqui nós vamos começar aqui com o trabalho. Ó, que aqui tá essas linhas, mas é só passar por cima, tá vendo? Então, todos esses nós vamos pegar e vamos passar dessa maneira aqui. Vamos fazer isso com todos os pontos, em todos os pinos. Feito isso, tá vendo? Agora nós vamos começar aí com o ponto de barra. E para fazer aqui o ponto de barra, vamos fazer da seguinte maneira. O primeiro ponto, nós vamos apenas, ó, só circular, tá vendo, ó? Igual nós fizemos nessas duas carreirinhas, ó. E aqui nós passa normal. Já o segundo, nós vamos colocar linha para baixo dessa maneira aqui, ó, vou pegar a minha agulha, colocar aqui, ó, e puxar esse ponto pegando esse outro para cima e fizemos exatamente isso daqui, tá vendo? Aí o que que eu vou fazer? Ó, eu vou tirar esse ponto do pino e vou colocar esse novo ponto que eu acabei de fazer e vou ajustar. Ó, ajustei, tá vendo? Não precisa apertar muito. O próximo eu vou fazer igual esse primeiro, só dou a volta aqui com a lã no pino, pego esse ponto, coloco para cima e o outro vou colocar aqui para baixo. Vou pegar esse ponto, pegar essa linha, ó, desse jeito aqui. Vou tirar o meu ponto e colocar esse no lugar e ajustar. De novo, vou dar uma volta, vou pegar esse ponto, colocar para cima desse. E assim eu vou fazendo até o final, dessa maneira aqui, ó. Desse jeitinho. Bem facinho de fazer. No início parece um pouquinho difícil, mas não é. E o último, ele acaba com esse que a gente coloca a linha, tá vendo? Olha, para baixo. E a gente tira aquele ponto do pino e coloca o que a gente acabou de fazer.
Viu? É dessa maneira aqui. Então, no ponto de barra, todos vão começar com a gente passando a linha em volta do pino, tá vendo? Ó, todos. Porque assim a gente não se perde. Porque mesmo que acontecer de vocês se perderem, ter que parar e fazer alguma coisa e depois voltar e não saber aonde que parou, qual ponto que é, vocês vão lembrar que o primeiro sempre era que a gente ia colocar a voltinha. Então, aqui é voltinha, voltinha, voltinha. Então, sempre é um sim ou não. Então, não tem como vocês errar. E vocês vão fazer dessa forma aqui por 12 vezes, ou seja, são 12 carreiras. Aqui, tirando o ponto base, que foi o que nós fizemos aquela hora que eu mostrei para vocês, essa daqui é considerada a primeira carreira. Então, nós já fizemos a primeira. Então, falta ainda 11 carreiras. Do mesmo jeito. O primeiro ponto é uma voltinha. O segundo, vocês vão pegar a linha, vão passar para baixo, vão pegar esse ponto, fazer dessa forma aqui, tirar ele do pino e colocar o que vocês acabou de fazer. E ajustar aqui, tá vendo? Faz a voltinha no próximo. E assim nós vamos fazendo dessa maneira, tá vendo? Eu vou fazer aqui as minhas 12 carreirinhas e eu já volto para falar para vocês qual é aí o próximo passo. Feito aqui todas as carreiras, agora nós vamos fazer o seguinte: vamos unir essa ponta aqui com essa. E é bem fácil, ó, porque nós temos aqui o primeiro ponto. E o primeiro ponto era aquela parte do nozinho. Então, nós já vamos se basear aqui na parte do nó, porque fica mais fácil. Então, eu vou pegar aqui, ó, essa parte aqui, ó, do nó, da ponta, né, do nó, e vou colocar no meu primeiro ponto aqui. Aí, então, as demais já fica mais fácil, ó. A gente sempre vai pegando os primeiros pontos, que são essas argolinhas aqui, e vamos colocando nos pinos. Ó, dessa maneira aqui. É sempre essa parte aqui, ó, da ponta, tá vendo, ó? Que fica essas partes de argolinhas aqui, ó. E a gente vai colocando nos pinos. Dá certinho. Ó, não falei que dava certinho, ó. Olha o último aqui, ó. Ele já vem aqui, tá vendo? Certinho, certinho, ó. E aí ficou dessa maneira aqui. O que nós vamos fazer? Vamos pegar esse daqui e colocar em cima. Até aqui tudo bem pra vocês, né, ó. Nós só vamos fazer isso mesmo. Ou seja, vamos unir um no outro, né? O que era o início com o fim, finalizando aí a barra. Para ela ficar grossinha. Se de repente vocês quiser, pode também tá colocando aqui, ó, no meio, elástico. Porque depois a gente vai usando bastante, pode ser que essa parte aqui, ó, ela vai ficando um pouco larga, né? Porque a gente coloca o pé, essas coisas, aí fica ao critério de vocês, se quiser colocar elástico, tá? Ó, e aqui ficou dessa maneira, ó, que bonitinho, né? Agora nós vamos só trabalhar em ponto meia, tá? E ele é bem facinho de fazer. Que é só isso daqui, ó. Vocês vão enrolar dessa maneira aqui, ó. Vamos enrolar todos os pinos. Ó. O último aqui eu já faço ele, que é para mim não ficar segurando essa lã. E os demais eu só vou pegar o ponto de baixo e passar por cima do que a gente acabou de fazer. Somente isso aqui mesmo.
Tá vendo só que facinho? Aí nós abaixa todos. E a gente começa de novo. E só vamos fazer desse jeito. Até a gente achar necessário aí uma quantidade boa de carreiras, dependendo aí do tamanho do pezinho que você estiver fazendo, né? Porque às vezes é para um adolescente, uma criança ou um adulto, mulher, homem. Então, a quantidade aí vai ser conforme o tamanho do pé da pessoa. Eu vou fazer aqui várias e várias e várias carreiras. Ó, eu vou pegar aquele outro que já está pronto para mostrar para vocês, ó. Aqui eu fiz para mim. Ó, então aqui começou da carreira 1. Vamos contar da carreira 1, que é a partir desses meias aqui, ó. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39 e 40 com a finalização aqui do anel mágico invertido. Então, aqui eu fiz 40. Isso é para mim. Se vocês for fazer para um homem, um exemplo, ela vai ser um pouquinho maior. Se foi para uma criança, um pouquinho menor. Então, tudo depende, tá? E aqui é o que eu falei para vocês. Vocês podem estar colocando aqui elástico dentro, né? Que fica bem legal. Então, eu vou estar aqui fazendo todas as minhas carreiras e eu já volto para mostrar para vocês aí a finalização. Feito aqui todas as carreiras, tá? Lembrando que eu fiz 40 carreirinhas, tá? Agora nós vamos estar tirando aqui do tear. Então, eu vou estar cortando aqui a linha, vou deixar uma quantidade suficiente para passar aqui em todos os pontos e também depois estar fazendo aí o nó. Eu tenho aqui, olha, dois modelos de agulha dessas de plástico, né? De tapeceiro. Como eu tô fazendo com duas lãs, essa daqui vai me servir melhor para colocar aqui no buraco. Mas eu tenho essa outra aqui também, só que ela não vai caber duas. Eu vou estar usando essa aqui amarela. E para tá tirando aqui do tear, nós vamos fazer no estilo como se fosse anel mágico invertido para quem faz aí crochê, tá? É bem facinho porque esse modo aqui eu não vou estar precisando que ele fique assim aberto, né? Então por esse motivo eu vou usar essa forma de finalização. Então aqui é bem fácil, eu vou pegar minha agulha, vou enfiar aqui dentro de cada ponto e aí assim que eu coloco a linha dentro de cada ponto, eu tiro ele daqui do nosso tear. Então aqui é bem facinho. Todos vão ser iguais, né? Aqui, ó, de baixo para cima, aí eu tiro e vou fazendo assim em todos os pontos. Viu só? É bem facinho. Aí eu venho aqui, olha, e só faço isso aqui, tá vendo? Vamos virar aqui do avesso. Vou colocar minha agulha aqui dentro, tá vendo, ó? E vou estar amarrando aqui pro lado do avesso, tá? Ó. Tá vendo? É tipo um anel mágico mesmo, é invertido, tá vendo? É bem parecido. Bem facinho essa meia de fazer. Deixa eu colocar ele mais aqui. Isso. Aí aqui eu vou só mesmo amarrar aqui em algum outro ponto.
desse jeitinho aqui. Dê bastantes nós para não soltar, tá? Quando a gente colocar o pé, né? Amarrem bem. E aí vocês vão esconder essa linha aqui, ó, dentro desse próprio anel mágico que a gente fez aqui. Passa a linha dentro de todos esses últimos pontos aí que nós deixamos aqui na ponta. Eu aconselho fazer isso para que não venha descosturar, né? Ó, eu tô passando várias vezes, tá vendo? Dentro desses mesmos. E o último aqui eu faço um nozinho. Mais uma vez. E agora é só cortar a linha. Ó, como é que ficou aqui, tá vendo? Bem perfeito. Agora, essa lã aqui, ó, eu vou dar mais um nó. Vou pegar ela, colocar aqui na minha agulha. E vou esconder ela aqui no meio do próprio trabalho. Vou amarrar e fazer o mesmo com esse outro lado. Olha só como é que ficou aqui a nossa meia. Completamente grossa, olha aqui na minha mão. Olha só, tá vendo? Ó, quase vocês não vê a minha mão. Ó, pouca coisa, tá vendo? Ó. Com duas lãs juntinhas da molete, dá para vocês fazer uma meia super boa. Vou estar mostrando aqui uma outra que eu fiz somente com um fio. Olha aqui, tem várias aqui meias, né? Como vocês podem ver. Essas duas eu já usei, que era para poder mostrar para vocês que com um único fio aí, no caso uma única lã, ela não foi suficiente, né? Para ficar melhor em questão de meia, né? Fica muito fino. Olha só aqui, ó, na minha mão, olha só. Não ficou legal, eu não gostei. Tá vendo? Então, eu decidi dessa vez fazer com dois e fazer aí o passo a passo para vocês com dois, para vocês ver que fica super bom. Fica bem melhor com duas lãs. Vou colocar no meu pezinho essas duas para vocês ver como é que fica. E depois, eu vou fazer assim, eu vou colocar essa aqui em um pé meu e essa aqui em outra. É, não vou colocar uma cor de cada, porque aqui é só para vocês verem mesmo como que ficou. As duas lãs são a mesma, né? Só muda a cor mesmo, para vocês verem como é bom fazer com duas. Olha aqui a meia no meu pé. Olha só como fica grossa. Nossa, maravilhoso. Eu adorei. Bem grossa mesmo. Ó. Quase nem dá para ver o meu pé, só se eu fazer assim, né? Ó, tá vendo? Já esse daqui nem preciso fazer esforço, né? Olha só, dá para ver bem esburacado, tá vendo? E com duas lãs é bem melhor. E esse efeito aí da lã ficou linda, maravilhosa, né? A lã mesclada, eu gostei bastante.
E é isso. Espero que vocês tenham gostado aí do vídeo de hoje. Se gostou, não esquece de deixar aquele super like, se inscreva no canal se ainda não é inscrito e me siga lá nas redes sociais, que estarei deixando aqui na tela e na descrição do vídeo também. Beijos, até logo. Tchauzinho. Depois eu quero ver a meia que vocês fizerem, hein? Me marque lá no Instagram. Esses vídeos que estou deixando aqui na tela agora são vídeos que você pode querer assistir. E aí, qual será o próximo da sua lista?